Tanta angústia e tanta dor, mas hoje tudo vai mudar. Deus vai agir e transformar sua vida hoje. Ele vai mudar. Thank you.
Olá, graça e paz, tudo bem com você? Espero que sim. Chegamos ao final deste grande propósito, o último módulo combatendo a ansiedade, o tema principal, ansiedade. Chegamos no sétimo dia, no 15º módulo. Foram 15 temas importantes para a vida, para o dia a dia. Primeiro módulo, falei sobre 7 coisas que a Bíblia diz sobre a ansiedade. No segundo módulo, para dormir em paz. No terceiro módulo, vivendo a transformação, batalha espiritual. No quarto módulo, falamos sobre o estresse. No quinto módulo, falamos sobre que tempo é esse. No sexto módulo, falamos sobre vencendo os temores da alma. No sétimo módulo, falamos sobre inquietação. No oitavo módulo, falamos sobre ansioso por nada. No nono módulo, falamos sobre da ansiedade à paz. No décimo módulo, falamos a derrota de Golias. No 11º módulo, falamos sobre você não está só. No 12º módulo, falamos escolhas que trazem paz. No 13º módulo, falamos sobre perder para ganhar. No 4º módulo, falamos sobre alegria. E encerramos no 15º módulo, falando sobre ansiedade. Ei, nossas vidas podem facilmente se tornar sobrecarregadas com ansiedade e medo do desconhecido. Mas Deus nos deu um espírito de coragem, não de medo e ansiedade. Este propósito de 7 dias, sendo este o último, irá ajudá-lo a voltar-se para Deus em cada situação. A solução derradeira para a ansiedade é colocar a sua confiança em Deus. E neste último dia eu trago a leitura e meditação no livro de Mateus, capítulo 6, versículos 33 a 34. E a palavra diz: buscai, pois, em primeiro lugar, o seu reino e a sua justiça. Todas essas coisas vos serão acrescentadas. Portanto, não vos inquieteis com o dia de amanhã, pois o amanhã trará os seus cuidados. Basta ao dia o seu próprio mal. Amém e graças a Deus. Meu irmão, minha irmã, saia deste local barulhento, das inquietações onde você se encontra. É importante que você esteja
no seu local secreto de oração. Se possível, coloque os fones de ouvido, pois vamos nos mergulhar nas profundas palavras para vencermos, decretarmos no dia de hoje a falência da ansiedade. As ansiedades de nada ajudam os discípulos de Cristo. Ele nos traz grande conforto ao lidar até mesmo com as coisas mais elementares da nossa vida, como alimento e abrigo. O discípulo de Jesus não deve andar ansioso por coisa alguma. Muito pelo contrário, se Deus trata os pássaros e as plantas com tanto carinho, quanto mais cuidado terá ele pelos que ele chama para sua família. Todas essas ansiedades são muitas vezes avolumadas na vida dos missionários, dos pregadores, dos seguidores de Cristo. Mas o Senhor é fiel e tem sempre suprido as suas necessidades. O texto de hoje, sim, este é o grande segredo. Os que seguem a Cristo buscam o reino de Deus e a sua justiça, que nos garante o recebimento das coisas que estritamente precisamos para viver. Veja bem, Jesus nos promete o básico: ter o que comer, beber, vestir e dormir, e não uma televisão de 42 polegadas, carro do ano e casa de veraneio. Se obtermos isso com o nosso trabalho honesto e as bênçãos divinas, então glórias a Deus. Mas Jesus nos promete o básico, nada de se aderir à teoria da prosperidade, que são pregados por falsos evangelistas. Tomamos a direção de Jesus para sermos seus filhos e vivermos como ele e não para termos grandes coisas materiais. As bênçãos são consequências e elas nos seguirão. Não precisamos ir atrás. É loucura, doidice, tolice sofrer um mau futuro, que nem ao menos existe ainda, juntamente com o sofrimento presente que é real, pois não sabemos se estaremos vivos amanhã. A ansiedade só nos traz dose maior de sofrimento à vida diária, que já é, em muitos casos, amaldiçoada por muitos males. Meditem nas próximas palavras que eu vou trazer para você de Jesus. Ele revela o cuidado especial de Deus para com seu povo. Ele preserva e governa nossas vidas. A certeza do cuidado divino é importante para nos trazer tranquilidade e esperança para vencermos a ansiedade e as preocupações exageradas. É possível vencer a ansiedade descansando no Senhor, sabendo que Ele suprirá nossas necessidades. Agora é aquele momento importante. É o momento de você fechar os olhos e permitir que a palavra entre por completo no seu coração. Olha, não sofra pelo que não aconteceu. Sim, uma coisa que gostamos de fazer com certa frequência é sofrer pelo que ainda não aconteceu. E o nome que damos a isso é ansiedade. A ansiedade faz com que soframos por antecipação. Ficamos pensando no que poderá acontecer e, com isso, antecipamos o sofrimento, a angústia e o desespero. Não é isso que acontece com você? Vamos lá. Tenho tentado cada vez mais ser livre deste sentimento e a fórmula para isso é fazer algo que aprendo na palavra de Deus, que é focar no hoje. No Sermão do Monte, Jesus disse: não se preocupem com o amanhã, pois o amanhã se preocupará consigo mesmo, e basta cada dia o seu próprio mal. Mateus 6, versículo 34. E talvez soa como negativismo pensar que cada dia tem o seu próprio mal,
Mas o que Cristo queria dizer é que devemos ocupar nossa mente e preocupações somente com aquilo que pode ser feito hoje. E amanhã você se ocupará do amanhã. Quem de vocês, por mais que se preocupe por acrescentar uma hora que seja a sua vida? Mateus 6, versículo 27. A preocupação não traz nenhum resultado prático no futuro. Ela apenas nos desgasta mentalmente e traz mais dificuldades ainda para o presente. Finalmente, o seu amanhã será resultado do que você fizer hoje. O seu hoje é resultado do que fez ontem. Se ontem você só esteve preocupado por hoje, ocupou-se do dia errado no momento errado. Se a ansiedade tem sido sua companheira ou seu companheiro do dia a dia, meu convite para você é desligar o botão amanhã na sua mente e colocar potência máxima no hoje. Então, vai fazer o que hoje? Ei, lhe fiz uma pergunta. Então, vai fazer o que hoje? Ei, não abra os olhos. Não abra. Em tempos de crise, você tem vivido isso, né? Enfrentaremos crises no caminho porque a alma do cristão pode se acalmar, crescer e amar num tempo de crise. As nossas almas crescem na crise se cooperarmos com Jesus durante a crise. Senão, as nossas almas ficarão mais confusas e deprimidas durante a crise. Viver neste mundo significa enfrentar crises. Pensar que existe um lugar sem crise é viver uma ilusão. Eventualmente, esta ilusão se revela como a mentira que é. Não existe um santuário de segurança neste mundo, mas existe o santuário da presença de Cristo em nós, onde estamos agora mesmo. Para vencer as crises deste mundo, temos que viver do centro do nosso ser e confiar que Deus cuidará das circunstâncias da nossa experiência no mundo. Jesus nos disse, no tema de hoje, na palavra de hoje, buscai, pois, em primeiro lugar, o seu reino e a sua justiça, e todas estas coisas vos serão acrescentadas. Portanto, não vos inquieteis com o dia de amanhã, pois o amanhã trará os seus cuidados. Basta ao seu dia o seu próprio mal. Esta é a palavra final para o cristão em todo lugar e em qualquer crise. Para buscar o reino de Deus, nós temos que viver com o nosso espírito unificado debaixo do controle de Jesus. Jesus tem que ter controle absoluto sobre a gente, na fonte das nossas intenções, o Espírito. Se não entregarmos o nosso Espírito por completo a Jesus, o controle ainda estará nas nossas mãos. Quando Jesus tem o controle do nosso Espírito, tudo o que Ele é começará a enfrentar a crise através de nós. Uma oração simples, sincera e permanente como Jesus, sou somente teu, é suficiente para nos unir com Jesus no centro. Esta declaração será nossa postura permanente, com crise ou sem crise. Deste centro unificado com Jesus, Jesus pelo Espírito, acalmará e alimentará a nossa mente, emoções e vontades para amar. A paz de Jesus será nossa crise. O ânimo de Jesus será nosso na crise. A compaixão de Jesus será nossa na crise. Com o centro unificado em Jesus e a alma tranquila é alinhada. Pai, Filho e Espírito Santo entenderão e cuidarão das circunstâncias do nosso amor durante a crise. Aprenderemos que a crise é um tempo de avanço espiritual e a entrega de muito amor. Aos poucos, aprenderemos que a vida de Jesus em nós cuidará a vencer o mundo no qual nós vivemos. A crise perderá poder sobre nós, porque o nosso centro em Jesus
é o santuário de Deus. Aqui e agora na crise temos a vida abundante em Jesus. Ei, deixe Deus ser o suficiente. Jesus disse, digo a vocês para não se preocuparem com a vida cotidiana, se vocês têm o suficiente. Não tempo o suficiente, sorte, crédito, sabedoria e inteligência. Parece que tudo está acabando, então nós nos preocupamos. Mas a preocupação não funciona. Ei, eu o desafio a se tornar um estampeador de preocupação. Você procrastina quando um inseto sugador de sangue pousa na sua pele? Eu cuidarei disso em um instante. Claro que não. Você dá no bicho o tapa que ele merece. Não desperdice uma hora se perguntando o que a sua chefe pensa. Ou o que o seu chefe pensa. Pergunte a ele ou a ela. Não presuma que você nunca sairá da dívida. Consulte um especialista. Deixe Deus ser o suficiente. Ele conhece as suas necessidades. Procure-o e ele lhe dará tudo o que você precisa. O coração está mais leve, né? Um recomeço a cada manhã. Diga não à ansiedade. Você já se deitou para descansar, muito angustiado, querendo desistir de tudo e com a sensação de que é o fim. E por um momento pela manhã você acorda com a impressão de que nada aconteceu? Provavelmente a sua resposta é sim. Mas calma, você não perdeu o juízo. Pelo contrário, isso testifica que, assim como as noites mais densas e escuras, tudo é passageiro, tudo é momentâneo. Vivemos em uma sociedade imediatista, que anseia conhecer o futuro sem esquecer o passado e viver o presente. Isso é totalmente prejudicial, pois o homem não tem controle do amanhã. Com essa busca implacável, aumenta-se o nível de frustração e decepção, que nos encaminham para quadros graves de ansiedade. A ansiedade, segundo o nosso dicionário, em uma das suas definições é estado emocional frente a um futuro incerto e perigoso no qual um indivíduo se sente impotente e indefeso. Resumindo, ansiedade é o excesso do futuro. Também é uma das doenças que mais atinge a população mundial hoje. Porém, tudo é passageiro, tudo é momentâneo. A palavra de hoje, meu irmão, minha irmã, não se preocupe com amanhã. Ele não pertence a você. Não dê ouvidos à voz da ansiedade. Viva um dia de cada vez. A Bíblia diz que as misericórdias do Senhor se renovam todas as manhãs. Ou seja, todos os dias, Ele nos concede graça, fé e amor para que vivamos em paz. Deus faz tudo novo a cada manhã. Ele sempre está disposto a escrever uma nova página na história de nossas vidas. Permita-se ser um livro escrito pelas mãos de Deus. Minha oração é para que a paz que excede todo conhecimento preencha o seu coração e a sua mente, que você possa experimentar a altura, largura e a profundidade do amor de Deus que está em Cristo Jesus. Você pode estar agora, neste exato momento, perguntando como vencer a ansiedade. Creio que se optarmos em servir somente a Deus, se crermos que Ele é o nosso Pai Celestial e se esperarmos em Suas promessas, com toda certeza teremos a vitória sobre a ansiedade. Algo que ficou claro em nosso coração é que viver em ansiedade é pecado, pois demonstra a nossa falta de dependência e confiança em Deus, no Seu cuidado e provisão. Por isso que possamos seguir as orientações do apóstolo Pedro. Lancem sobre ele todas as suas ansiedades, porque ele tem cuidado de você. 1 Pedro capítulo 5, versículo 7.
Que Deus nos abençoe e nos ajude a caminharmos em vitória sobre a ansiedade e nos ajude a resistirmos a toda proposta de estilo de vista consumista, vivendo uma vida simples e que glorifique a Deus. Em nome de Jesus, amém. E eu encerro este último dia deste último módulo Combatendo a Ansiedade com o tema principal, a ansiedade, com o seguinte pensamento: há sempre um motivo a mais para prender nossa atenção e nos preocupar. Quando não é comida, roupa ou moradia, é como preservar ou aumentar o que já temos nessas áreas. Quando providenciamos para as nossas vidas, agora começamos a nos preocupar com o futuro dos nossos filhos. Oswald Chambers notou que Jesus quer que concentremos nossos esforços numa só área. Preocupe-se apenas com uma coisa, diz o Senhor, com o seu relacionamento comigo. O reino de Deus é a presença completa e o domínio total de Jesus em nossas vidas. Jesus promete que comida, roupa, moradia e tudo mais que precisamos serão acrescentados. Cremos nisso? Se conhecemos Jesus e estamos andando com Ele, então cremos e confiamos. E se não confiamos, é provavelmente porque não conhecemos Jesus ou não estamos andando com Ele. Se você anda ansioso ou preocupado, nenhum produto ou bem lhe trará paz e satisfação duradoura. Apenas uma coisa servirá: volte para Jesus. Ande com Ele. Busque Jesus e você encontrará tudo que seu coração realmente precisa. E no fundo, tudo que você realmente quer. E a mensagem final: aqueles que seguem a Cristo são conclamados a buscar, acima de tudo ou mais, o reino de Deus e a sua justiça. O verbo buscar subentende estar continuamente ocupado na busca de alguma coisa ou fazendo um esforço vigoroso e diligente para obter algo. Cristo menciona dois objetos da nossa busca. Primeiro, o reino de Deus. Devemos buscar diligentemente a demonstração da sabedoria e do poder de Deus em nossa vida e em nossas reuniões. Devemos orar para que o reino de Deus se manifeste no grandioso poder do Espírito Santo para salvar pecadores, para destruir a influência demoníaca, para curar os enfermos e para engrandecer o nome do Senhor Jesus. Segundo, sua justiça. Com a ajuda do Espírito Santo, devemos procurar obedecer aos mandamentos de Cristo, ter a sua justiça, permanecer separados do mundo e demonstrar o seu amor para com todos. Hoje foi decretado o fim da ansiedade na sua vida. Assim seja, assim diz o Senhor. Amém, amém e amém. Graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus. Graças a Deus, graças a Deus. Se você não fechou os olhos durante o momento que eu pedi para que a palavra adentrasse no seu coração, eu acredito que entrou, que te alimentou, que te fortaleceu. Agora vamos para a oração, para a oração final. Uma oração de libertação, de cura, para tudo aquilo que de verdade nos destruiu. Declare a vitória. Você não tem mais ansiedade. Foi tudo instruído durante 73 dias. São 73 mensagens falando sobre ansiedade. Como eu citei, foram 15 temas envolvendo os principais que destroem a vida, a família, as finanças, o trabalho, a saúde. Não desista. Não desista. A palavra de hoje foi semeada em corações quebrantados para a honra e a glória do Senhor. Assim seja, assim diz o Senhor. Amém e graças a Deus. Senhor, quero aprender a colocar meus esforços
todos no hoje, nas coisas que posso fazer hoje para transformar o meu amanhã. Quero deixar de lado as preocupações e a ansiedade que não me permitem ser assertivos hoje, Pai. Meu Senhor, obrigado por se revelar a mim. Obrigado por querer andar comigo. Eu não mereço tamanha graça. O dono do universo quer passar o dia todo comigo. Aleluia. Que este dia seja um dia entre nós. Que este dia seja o dia da falência da ansiedade, do transtorno, do medo, da síndrome do pânico. Eu quero lhe conhecer e quero andar este dia e todos os dias em sua presença. Obrigado por me libertares da ansiedade, Pai. Obrigado porque agora eu vou conceder o meu testemunho de vitória. Pela graça do seu Filho e amado Jesus, eu oro, agradeço e enalteço para todos sempre. Amém. E graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus. Graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus. Graças a Deus, graças a Deus, graças a Deus. Graças a Deus. Você é um vencedor. Você é uma vencedora. Já não há mais ansiedade, medo, transtorno. Você está curado. Creia nisso. Creia que você está salvo, liberto. E você nos dará o testemunho a partir de hoje. Em nome de Jesus, eu profetizo a cura para a sua vida. Shalom.